O baile do Sindi Saúde vem aí para comemorar os 44 anos do nosso sindicato. Separe o seu traje esporte fino e venha curtir em grande estilo o melhor do flashback com a banda Naftalina. E claro, sorteio de prêmios exclusivos para os filiados do Sindi Saúde. Anota aí, é no dia 8 de dezembro, sexta-feira, às 9 da noite, no Clube da Saúde, com chopp a R$ 2,00. Faça agora sua reserva clicando no link aqui embaixo. Nos vemos lá!